Ao obtener as amostras, nós as examinamos. Também tentamos garantir a precisão delas. Geralmente pedimos de 3 a 5 amostras no caso de guimbas de cigarro, porque elas secam por causa das cinzas e que tenha sido usada recentemente. Recentemente? Podia ser de 2 meses atrás? Não. Eu me lembro quando essa amostra chegou aqui. Eu mesmo estava aqui quando o cliente enviou ela para nós. Então, foi uma ponta de cigarro recente. Tá bom, eu entendi. Eu sabia que não era confiável. Senhor, se você tiver algum problema com o resultado desse teste, solicite outro. É de graça para fazê-lo. Você pode se inscrever a qualquer momento. Guardamos as amostras por 1 mês para o senhor. Então resolva, porque essa amostra aí não é minha. Eu parei de fumar há 2 meses. Você quer dizer que recebemos a amostra errada? Uhum. O senhor não gostaria de fazer outro teste? Podemos ir buscar as amostras. Não, garantimos não. A precisão do resultado e a sua privacidade também. Não, não precisa, eu acredito em você, mas não obrigado. Tá? Até logo, senhor. Tchau, tchau, tchau. André? André? Vamos nos sentar e falar sobre seu futuro. Eu tô muito cansado hoje. Não quero conversar. A gente pode falar outro dia? Ei, ei. Onde você vai dormir? Fora da escola. Eu não sou seu aluno. Eu não preciso te contar tudo, né? Você tá certo. Fora da escola, eu não sou sua professora. Mas sou sua amiga. Por que você não me conta como conseguiu aquele dinheiro? Eu consegui honestamente, tá bom? Para de me seguir, tá bom? Bom, eu acredito que você não fez nada de errado. Quando veio pra escola, onde deixou o Oscar? Se você é mesmo minha amiga, para de falar em coisas tristes. Eu tô cansado. Vai com cuidado, tá? Bem-vinda. Posso ajudar? Qual é o quarto do estudante que acabou de entrar? Quem? Não hospedamos estudantes. Impossível. Acabei de ver um estudante uniformizado entrando aqui. Eu o segui. Esse lugar é pequeno. Como não viu ele entrar? Bem, este lugar é bem pequeno, sim. Mas nós temos o alvará de funcionamento, tá bom?
Além disso, nós protegemos a privacidade dos nossos clientes. Não podemos criar qualquer chance de crimes. Você tem alvará? Meu aluno é alto, mas ele só tem 16. Você sabia disso? Você está hospedando ele ilegalmente. É isso mesmo? Você é professora dele? Então você me deixa confusa. Como uma professora pode não saber das leis? De acordo com as leis, meninos com 16 anos ou mais têm direito de se hospedar onde quiserem. Por que você não vai se informar melhor sobre as leis? Ai, esses professores de hoje em dia. Ei? Ei, ei, ei! Ei! Você não pode entrar aí! Ai, minha nossa! Ei, senhora! Senhora, vem aqui! Você não pode entrar aí! Vem aqui! Para! Não, não, não! Senhora, você não pode entrar aqui! Tá proibida a entrada das pessoas aqui! Para de bater! Para! Quem é você? Desculpa! Desculpa! Tudo bem. Desculpa, viu? Desculpa! Para de bater! Eu vou te falar! Tem alunos aqui que estão estudando pro exame de arte, é difícil. Quarto 116. Ele tá lá, tá? Seja gentil, tá? Como consegue morar aqui? Onde mais eu ia morar? Da escola pra fora? Você não tem o direito de me perguntar nada. Se continuar com isso, eu não vou mais pra escola. Eu tô exausta. Cadê o Oscar? Ele não tá aqui? Olha a vida terrível que eu tô vivendo. Como eu vou criar um cachorro? Vendi. Então agora eu sei como você conseguiu aquele dinheiro. Sinto muito. Arruma suas coisas. Vem comigo. Se você continuar se metendo, eu não vou mais pra escola, tá? Se quiser desistir, tem que esperar a aprovação. Enquanto for meu aluno, preciso cuidar de você. Está bem? Essa não é a minha mala. Que tal essa? Nem essa. Você queria dar uma olhada? Não vou devolver seu depósito. Me diga quanto custa uma noite. Eu cobrei 100. Quando ele veio, não parecia ter dinheiro para pagar, então eu cobrei 100. É o suficiente. Vamos. Vamos. Entra. Por que voltou pra casa tão cedo? Ah, sim, deixa eu te apresentar. Olha, este é o André. Eu sempre falei sobre ele. Ele vai dormir com a gente por uns dias. Ele vai dormir no meu quarto hoje à noite. Eu vou dormir com você, tá? E vai dormir onde? Na sua cama. A gente sempre fica conversando na cama, não é mesmo? É. Agora vamos lá dentro que eu quero conversar. Tão cedo? Vê se tem alguma coisa aí pra comer na geladeira. Não fica tímido. Vai. Relaxa. Não tenho problema em acomodar seu aluno. Tudo bem ele ficar aqui alguns dias. Mas em breve você vai pra Austrália. Vai deixar ele comigo? Vou ter que dividir o aluguel ou adotar ele? Eu não pensei nisso. Aileen, você trouxe um garoto pra cá. Se tudo ficar bem, eu posso até aceitar. Mas se der problema, como vai ser? Você é a professora dele.
Não pode se achar mãe dele. Você tá se cedendo, entende? Você não tem ideia de como ele é infeliz. Ele até vendeu o cachorro. Morava em um quarto com 6 camas em um hotel. Eu não queria ver ele na rua, então eu trouxe ele pra cá. Trazer ele pra cá não pode ser o único plano. Ele é menor de idade. Olha pra ele. Ele é muito jovem. Não é conveniente que ele fique tanto tempo aqui com a gente. Além do mais, não uso muita roupa pra dormir. E é por isso que eu vou dormir com você e ele vai ficar no meu quarto. E você, se vista mais em casa, coloca umas roupinhas mais decentes. Essa é a minha casa. Eu vou usar uma roupa melhor amanhã. Ai, eu não quis dizer isso. Só não quero ver um menino bom como ele sofrendo sem motivo, sabe? Você é professora dele. Eu sei que tem que ajudar ele de alguma maneira. Mas tem muitas pessoas que sofrem mais do que ele está sofrendo. E se você está assim disponível, por que não liga pro meu irmão? O que aconteceu? Nada. Eu sinto que tem algo de errado com ele. Não sei o que é. Não tente me distrair usando seu irmão. Vou dormir com você hoje à noite. Amanhã eu penso. André? Você tomou café da manhã? Cadê? A culpa é toda sua. Ele está sem teto. Foi muito difícil achar ele. Ele fugiu de novo. Mas por que você está me culpando? Você deveria culpar os pais dele. Você está certa. Os pais dele. Um é confiável. O outro fugiu. Principalmente o chamado pai de verdade, que tentou se livrar dele com um teste de paternidade. Você viu o teste de paternidade? Porque ele pode se livrar dele quando ele quiser. Isso. Ei, onde você vai? Eu vou encontrar ele. Ei! Parado. Uau! É você mesmo, é? Onde você estava? Me mostra a prova. Que prova? O teste de paternidade. Quero ler o que esse documento diz. Eu tô saindo agora. Não tenho tempo pra isso. E por que eu deveria te mostrar? Olha como tá vestido. Ah. Sabia que o André estava morando em um quarto com mais 6 pessoas, hã? E você ainda vai sair? Ele não é um garotinho. Olha como ele foi mimado. Não vejo problema em deixar ele experimentar. Não discordo da sua ideia de deixar ele experimentar. Mas ele é menor de idade. Como ele vai morar numa pousada assim? Ele não consegue comer, nem dormir. Não se concentra nas aulas. Não consegue dormir? E o que eu tenho a ver com isso, hein? Olha, quando eu tinha a idade dele... Uau, era incrível. Eu ganhava o meu dinheiro trabalhando num sacolão. Bom, não me fala mais nada. Agora eu tenho que ir embora. Espera. Como é que você pode sair? Você sabia que o André vendeu o cachorro? Porque você tem medo. Ele não tinha escolha. Então teve que acabar vendendo o Oscar. Você sabe do relacionamento dele e do Oscar. E depois, você correu pra escola e o culpou. Você disse que ele ganhou dinheiro de forma errada. Tem noção do quanto ele ficou triste? O que é aquilo? Hã? Ei! Seu sem coração, volta aqui! O que foi? A consciência pesou? Eu posso ser um cavalheiro às vezes. Eu sei que é difícil você vir até aqui com esse tornozelo. Então, você pode me dar o endereço dele e eu vou até lá. É melhor você voltar para casa agora. Eu levei ele para minha casa, mas ele fugiu de novo. Eu acho que ele voltou pro hotel. Te acompanho. Não, não. Isso é entre ele e eu. Não tem nada a ver com você. Fica fora disso. Eu sou professora dele. Devo ir com você?
Pra ser honesto, eu não gosto de você. Sempre se intrometendo na vida dos outros e fingindo ser a melhor. Você acha que vive uma vida feliz? Presta muita atenção nisso aqui. Você nunca fez parte da minha vida, então fique longe de mim. Alô? Senhor Zeng? Aqui é o Lucas. Olha, me desculpe. Eu tenho uma coisa urgente para fazer hoje à noite e não vou poder ir. Me desculpe. Eu sinto muito. Você tá brincando comigo? Tá todo mundo aqui te esperando? O que poderia ser mais importante do que voltar a trabalhar? Estou conversando com ele sobre isso. O que aconteceu? Me desculpa, capitão. Olha, eu te convido para jantar qualquer dia desses. Isso é tudo o que eu posso fazer, tá bom? Me desculpe. Tchau, tchau. Oi. Por que você voltou de novo? Eu posso dormir na cama que eu dormia antes? Eu já limpei porque eu quero alugar. Pra outras pessoas. Essa cama é popular. Senhora, por favor. Me ajuda, vai. Eu não tenho mais pra onde ir. Eu não recebi o meu depósito. Ai, vai lá. Tá bom. Eu vou te ajudar. Valeu. Você sabe que eu te ajudo porque você parece meu ídolo. Ah, mais uma razão. Você toca violão muito bem. De outra forma, eu não te ajudaria. Obrigado. Aqui. Tá feito. A mesma cama. Ah, eu posso te pedir uma coisa? Você podia tocar um Hotel Califórnia? Eu não tô te pedindo nada. Bom, eu vou procurar a partitura. Tem um solo no início e eu tenho medo de não conseguir. Tá bom. Continua praticando. A propósito, tenta conservar o quarto. Não destrua ele. Tá bom. Olá, posso te ajudar? Não, tudo bem. André, vamos pra casa. Você não é o meu pai, não pode me controlar. Você acha que eu quero isso? Olha, eu amei a sua mãe. Não consigo ver o filho dela seguindo o caminho errado. Além do mais, quando eu morrer e ver ela no céu, o que que eu vou falar pra ela? E sobre o teste, eu procurei saber mais sobre esse assunto. A ponta de cigarro que a Maria pegou não era minha. Era do Fernando. Isso quer dizer que o teste de paternidade estava errado. Isso só prova que eu estava certo o tempo todo. Nada mais. Você veio até mim. Deve ser meu filho. Você não pode provar isso.
Que tal tirar um pouco de sangue e fazer o teste agora? E é isso que importa? Um exame de sangue? Você não sabe de nada. Chega de discutir. Vamos pra casa agora. Quando você fizer 18, pode fazer o que quiser. Eu não tô nem aí. Mas agora você vem comigo. Arruma suas coisas. Vamos pra casa. Bom. Você tem certeza que vai desmontar esses óculos tão caros? O que eu quero fazer é trocar os óculos quebrados. Mas você pagou muito por esses óculos. O par velho nem parece ser novo. Você vai tomar prejuízo. Tudo bem. No coração dele, o velho par de óculos é insubstituível. Continue. Tudo bem, vou trocar. Senhor Zhu, não fique animado. Sobre os negócios da empresa, eu acho que você deveria ter uma conversa mais séria com a sua ex-esposa. Conversa? Mas eu não consigo conversar com ela. Ela nem atende minhas ligações. E quando ela tá com raiva, ela me impede até mesmo de ver meu filho. Se ela quiser pegar o dinheiro e ir embora, tudo bem. Mesmo que eu não consiga ver meu filho, eu posso pelo menos proteger nossa empresa. Mas agora, ela tá querendo a destruição de tudo. Desde que ela assumiu a empresa, ela demitiu vários funcionários antigos. Todo mundo está nervoso na empresa, sem ânimo para trabalhar. O negócio começou a piorar. Eu entendo, mas não temos tempo. Mal podemos esperar ela destruir a empresa. Então eu recomendo que você entre em contato com alguns acionistas para conseguir uma assembleia e demitir ela. Já tentei, entrei em contato com todos os outros acionistas. Mas por causa do nosso divórcio, eu fiquei com a imagem ruim. E ela ganhou a simpatia deles. Viu? Tem algo mais? Então, temos que tentar conseguir evidências suficientes e tentar persuadi-la. Tá bom. Vou ver o que consigo. Tá bom. Tenta achar alguma coisa. Te vejo amanhã. Quem era no telefone? Me fala. Segredo. Segredo? Ah, minha mãe esteve aqui? Ah, sim. Seu pai pediu pra você jantar em casa, mas você não chegou, então ele trouxe os pratos. Ei! E o André? Resolvido. Ele está no lugar a que pertence. Hora do jantar. Comer! Seja otimista, garoto. Esse é o teste de paternidade. Senta aí.
primeiro lugar, eu gostaria de dizer que não importa quem fez o teste. Eu te devo desculpas de qualquer maneira. Porque eu não pensei nos seus sentimentos. Não importa se nós temos um teste, você ainda é meu filho. E no futuro, você ainda será o meu filho. E disso você não deve duvidar. Vamos esquecer isso. Por uma questão de atitude, eu vou esquecer isso por enquanto. Mas eu posso te dar um conselho como amigo? Eu sou um pai inexperiente, me corrija se eu estiver errado. Olha pra você, você é bastante firme na fala, mas suave no coração. Quando um homem te conhece, ele quer te ignorar. Quando ele não te conhece, ele quer bater em você. Fica calmo que eu ainda não terminei. Você tem suas habilidades profissionais, eu admito. Mas se você puder ser mais flexível, você vai ser invencível. Você tá me elogiando ou me xingando? Habilidades? Sabe pilotar um avião? Não sei, mas pelo menos eu sei como ser filho. Sou filho há 16 anos, mas você é novo em ser pai. E eu tô te aconselhando. Do fundo do meu coração, é melhor você me ouvir, tá bom? Tá, eu vou me corrigir quando for preciso. Mas você não acha que deveria se desculpar? Pedir desculpa pra você? Por que eu deveria? Tá, o Oscar te mordeu. Eu falhei em controlar ele. Mas eu já vendi ele, tá? E fiquei fora por dias. Eu passei fome, me protegi da chuva embaixo de uma caixa de papelão, chorando e chorando, e você nem aí. Um cara fedendo dormindo do meu lado. Eu te contei isso? Você sabia? Você sabia? Eu não te contei, né? Eu tô falando disso? Eu não tô falando sobre isso. Você saiu só porque a Maria te pediu? Desde quando você é tão obediente? Você deveria ter deixado as coisas mais claras. Eu sou o dono da casa, não sou? Por que você não confiou em mim? E você nunca disse que a gente se daria bem um com o outro. Por que então você falou sobre essas coisas do passado, posso saber? Bem, você passou a noite numa caixa de papelão, não deve ter dormido bem. Então, você deve estar muito cansado. Vai arrumar suas coisas e tomar um banho. E depois, tenha uma boa noite de sono. Sua mãe pediu pra você ir pra casa. Mesmo que você não vá, é melhor você ligar. Entendi. Pra quem tava ligando? Porque eu ouvi você falar, Evelyn, ó. O quê? Quer obter informações? Sai fora. Sinceramente, eu tenho alguns conselhos pra você. Fique longe da Evelyn. Ela é perigosa. Mas isso é sério? Eu ajudo o Pedro a aprender inglês. Eu sou meio próxima a ela, sabe? Ela parece um pouco neurótica. Mas isso é porque ela não se adapta à sociedade. Depois de ser dona de casa há tantos anos... E o filho dela parece estar em um relacionamento precoce. Acho que ela está ocupada demais. Você é. Você nunca foi boa em julgar as pessoas. Alguém que parece ser sincero e inofensivo pode ser o mais terrível. Todos têm o seu lado sombrio. Não fique cega, entendeu, Cíntia? Você não acorda até a Evelyn te morder um dia, não é? Hein? Isso é assim tão sério? Sim, muito sério. Me morder? Oscar! Oscar. Feliz aniversário. Olha, eu entendo o que você sente com a perda do Oscar. Quando eu era pequeno, eu tinha uma tartaruga. Era minha melhor amiga. Minha mãe, quer dizer sua avó, trabalhava muito e raramente estava em casa. A tartaruga me fazia companhia todo dia, o tempo todo. Eu contava tudo pra ela. Ei! O tio Fernando não é o seu melhor amigo de infância? Por que você não tinha um amigo humano? Ele é só um assistente. Assistente? E por que ele sempre te defendeu? Não interrompe. Tá chegando a melhor parte, você quer ouvir? Continua. Vai. Um dia, o avô da minha vizinha ficou paralisado. Minha mãe ouviu falar de uma receita popular que usava tartaruga contra essa doença. Então, ela deu a minha tartaruga. Hã? Eu procurei ela depois da escola. Eu queria brincar com ela.
mas não encontrei. Então eu vi a minha tartaruga na casa da vizinha. Já era sopa de tartaruga. Ah, eu chorei tanto. Minha mãe me bateu. Ela nunca tinha me batido. Eu ainda me lembro da sensação. É como perder um parente. Qual era o nome da sua tartaruga? Relâmpago. Ela sofreu diferente do meu cachorro. Eu vendi o Oscar pra outra pessoa. Mas se eu sentir muita saudade, eu posso visitar ele. Mas a sua tartaruga realmente teve azar. Depois que a minha tartaruga foi cozida, fiquei triste 3 dias. Então sua avó comprou um modelo de avião pra mim. Então fiquei fascinado por isso. Ela me apoiou muito. Isso mostra que a minha avó era melhor que você. Ela corrigiu o erro dela. Diferente de você. Você sempre diz que eu toco violão mal. Ah, o Fernando disse que você se juntou a uma banda quando era jovem. Me conta isso. Isso foi há muito tempo. O Fernando tava de brincadeira, sabe? A música pode acalmar a sua mente, mas ela não ajuda a ganhar a vida. Ei, agora eu acredito que você se casou sim com a minha mãe. Acredito sim. Como assim? Quando você me aconselhou pra não entrar no ramo da música, falou igualzinho a ela. Mas o Fernando, por exemplo, faz um ótimo trabalho. Qual é o problema de fazer e viver do que você gosta? É, tá certo. O Fernando toca guitarra. Tá certo. A sua professora disse que você cochilou na aula. Vai dormir. Hã? O que é isso? Não tá vendo? É uma casinha de cachorro. Olha como é limpa. Eu vou fazer uma porta aqui e uma porta aqui nos fundos. Perfeito. Eu trabalhei a manhã toda. Bom trabalho. Você consegue montar a cama e fazer uma casinha de cachorro. O quê? Eu? Eu sou piloto de avião. Isso aqui não é nada. Pega. Toma esse dinheiro aí. Vai lá e traz seu cachorro de volta. Vai logo. Ou a casinha não vai servir de nada sem o Oscar aqui. Você tá louco? Você nem se recuperou ainda. O Oscar te mordeu, quer que eu traga ele de volta, é isso? Isso mesmo. Eu não posso ser um pai. Do mesmo jeito que minha mãe era, o Oscar é muito importante pra você. E deveria ficar com você. Se o dinheiro não der, a gente pensa outra maneira. Agora vá e busca o seu cachorro. Não. Acho melhor não. Nossa situação atual não pode dar a boa vida que o Oscar costumava ter. Ele tá bem com o novo dono. Acordou cedo. Bom dia. Eu tenho uma prova de inglês hoje. Tenho que ir mais cedo. Ah, olha. Liguei pro seu irmão ontem, mas ele não me atendeu. Não sei. Talvez ele estava ocupado. Será que ele tá bravo comigo porque eu tô ajudando o André? Acho que não. Você sempre foi dedicado ao trabalho. Eu acho que ele tá acostumado com isso. Ele reclamou com você, não foi? Você sabe, eu ando muito ocupada até pra visitar meus pais. Se o André não tem casa, eu vou ficar preocupada. Eu entendo você, mas espero que você tenha mais consideração pelo meu irmão. O André está bem agora. Se eu fosse você, eu me candidataria à Austrália.
Eu sei que você vai mesmo assim. Não importa se esse mês ou no próximo. Bem, isso é verdade, mas eu não sou advogada como você. Como advogada, você é muito exigente e rigorosa. Você deveria me entender. Sabe o que é? A maioria dos namoros acaba em um relacionamento à distância. Não foi fácil pra você e pro meu irmão chegarem até aqui. E eu só espero que vocês se casem. Eu sei. Vou fazer uma chamada pra ele hoje à noite. Hã? Até mais. Vá com cuidado. Quem é? Oi. O U está em casa? Oh, Lucas, visita pra você. Síndico Wang? Eu tô meio sem dinheiro agora. Será que eu posso te dar o dinheiro mais tarde? Você concordou com o valor e assinou o acordo. Você devia ter pago ontem. Se você não pagar, nós ficaremos envergonhados. Eu sei. Eu concordei com o valor. Mas é que hoje eu tive uma emergência. E eu tô com pouco dinheiro. Será que você não podia negociar com os vizinhos? Aqui tá, 5.000 reais. Pega aqui, tá bom? A gente vai pensar numa forma de conseguir a outra metade. Vamos pagar tudo, tá bom? Tá bom. Senhor Wu, por favor, se apresse. Eu vou. Obrigado. Tá. Obrigado. Até logo. Até logo. Eu consegui 20 mil vendendo o Oscar. Eu dei a metade pra ele e usei um pouco pra pagar o hotel. Eu tenho mais um pouco ainda. E eu vou te dar, tá bom? Não. Usa pros seus custos de vida. Você pode cuidar dos seus gastos. Não se preocupe em ganhar dinheiro. Se concentre nos estudos. Tchau. Oi, querido. Juan, me ajuda a investigar uma garota. O nome dela é Wang San. Ela estudou na Universidade de Sydney. Isso, na mesma do meu irmão. Ah, a mãe dela é professora de chinês na Wharton International. Isso, tem o mesmo sobrenome. Pode procurar tudo bem rápido. Então tá bom, obrigada, até mais. Lucas, você finalmente veio. Me avisa antes de vir da próxima vez para eu estender um tapete vermelho. Para com isso, vai. Primeiro, eu gostaria de me desculpar por ontem à noite. Eu tive outras coisas para fazer. É que meu filho fugiu de casa. E eu estava com medo de que ele pudesse estar em perigo. E depois, quando eu descobri onde ele estava, eu fui lá buscá-lo e trazê-lo para casa. Me desculpe. Confirmou de novo? Sim. E o senhor não me abandonou, não é? Ainda se importa comigo. Quando eu desisti de você? Nós não cuidamos apenas da sua mente, mas cuidamos de tudo. Bem, pela memória de Rita, vou deixar pra lá. Mas você perdeu uma chance de voltar logo ao trabalho. Então, você vai ter que esperar. Eu sei que o senhor estava tentando me ajudar. E eu percebi o erro que eu cometi. E prometo chegar a tempo. Eu juro que a partir de amanhã eu vou fazer todo o trabalho duro. É uma promessa. Você está falando sério? Por que você parece tão pouco confiável? Você não vai arranjar outra desculpa amanhã? Espere e o senhor vai ver a minha grande mudança amanhã. Me dê uma segunda chance. Tá bem. Que tal agora? Mais tarde vai ter uma aula de treinamento. Seja meu assistente, faça um discurso e conte a sua história. Compartilhe suas experiências, dessa vez com os alunos. Entendi. Quando o senhor der aula, eu posso servir como um modelo para os seus alunos. Fala sério, que modelo? Eu estou brincando, viu? Entendi. Eu somente tinha enfatizado a importância de obedecer estritamente o manual de voo. Hoje teremos a honra de receber o Capitão Wu para contar a história dele.
Ele vai falar sobre as consequências de violar os regulamentos. Uma salva de palmas. Bom dia, eu sou o Lucas Wu. Hoje eu gostaria de compartilhar com vocês a importância de obedecer os regulamentos em qualquer situação. Eu me tornei capitão 15 anos mais cedo que vocês. Vocês todos se formaram na escola de aviação e vocês devem entender que pilotar um avião é um trabalho duro, mas também é muito desafiador. Então eu gostaria de contar uma história para vocês. Um pequeno exemplo. Foi... há alguns anos atrás, eu era um pouco mais velho que vocês, estávamos prestes a chegar à altitude de 30 mil pés. E houve um momento de silêncio. Os passageiros estavam descansando e, de repente, um membro da tripulação me chama.风吹草低见惆怅，抬头至少还有。